afastem com a sua mão, por gentileza. Pronto. Essa aqui é a carta, pode examinar ela, fica à vontade. Vem aqui, né? Perfeito, pode pegar a carta. Isso, mostra pra câmera, muito importante isso. Já foi? Pronto, essa carta que você está segurando, a primeira, o rei, é uma carta especial. Essa é uma carta muito especial. Acredita nela? Olha só. É uma carta especial. Ela vai revelar a sua carta. Observe, ó.